Olá, pra quem tá assistindo, de volta aqui com o Scar Sobrevivência. E vamos começar a fazer as quests aqui na região de Solitude. Eu passei em Riften, eu fiz assim off, que era só pra entregar a quest. Aí agora com isso a gente tem a passiva Agente de Mara. Cadê? Agente de Mara, dá mais 15 pontos de resistência mágica. A gente já tem mais 50% de resistência mágica. Por causa do. A gente tem que ser bretão e da Pedra do Lord. Então a gente tem 25 mais 25. E agora a gente tem mais 15 de resistência mágica. Então a gente tem uns 60%, porque na verdade aqui não é 50, dá uns 45. Então a gente tem mais de 50% de resistência mágica. Então isso vai evitar a gente tomar muita porrada. E as próximas quests que a gente vai fazer, a gente precisa de resistência mágica. Então vamos lá. Cadê? Vamos começar a limpar algumas quests. Tá. Estrela Negra, Dragonborn, Santuário da Brotherhood. Vamos fazer. A luz de Meridia. Depois a gente faz o. Vamos fazer por ordem. Eu poderia ter pego já a quest com a Delphine também, que já é aqui em Solitude, né? Podia ter passado em Riverwood, falado com a Delphine. Que aí ela já ia estar aqui em Solitude me esperando, né? Porque a próxima quest dela é em Solitude. Aí depois a gente volta pra Riften. Pode ver que a quest principal do jogo é muito fácil saber onde que é o Templo de Meridia, né? Tem um pouquinho de luz saindo dali. Além das duas estátuas, né? Tem um pouquinho de luz no Templo de Meridia. Ela nem gosta de chamar atenção, né? Aqui, ó. É bem onde fica a estátua de Meridia. Caso ninguém tenha reparado isso, tá? Tem essa orbe de luz bem em cima da estátua de Meridia. Eu tava falando? Ah, tá. Na quest principal, se você olhar, é Whiterun, Winterhold, porque você vai naquela na frente de Winterhold. Ah, é um falcão. Não, é um dragão. Lascou. Magia, restauração. E lascou. Você viu o dano que eu tomei da baforada, né? Por causa da resistência mágica que eu tenho. Ele vai pousar de novo. Eu não esperava que ele fosse pousar em cima de mim. Não é muito padrão se eu fazer isso daí, não. Quer descer, não? Desce aí. Tipo, tá sendo mó chatão. Ah,
só dá uma desestabilizada nele, não derruba ele, mas só pra ele não ficar baforando. Cadê ele? Vem cá. Mas não pôs em cima de mim. Deixa eu mesmo causar dano nele, que aí ele para de voar. Ele vai pousar de novo porque ele tá muito machucado. O grito dele bugou. E assim foi o pano. Conjuração é uma das árvores mais versáteis do jogo. Cama, osso, dinheiro. Quero trocar umas coisas com você. Você vai esperar a sua vez de falar, viu, ladrãozinho? Lá embaixo. Não tenho tempo pra isso. Cagar. Meu atronate de gelo tinha se virado contra mim, tá? Por isso que eu tive que ir rápido. Acho que alguém tá tendo um péssimo dia. Porra, a Guirel fica completo. Tem alguém hostil pra cá. Ah, é só um troll. Deixa meu atronate bater. Caraca, esse troll tá tankando todo mundo. Pera aí. Caraca, mano! Boss fight isso aqui?
Agora deixa os dois se pancarem. Stormcloak venceu. Nada de útil. Não, tem nada de útil. Ah, cadê a subida pro templo de Meridian? Essa aqui. Nossa, aquele troll, rapaz. O foda do meu atronato de gelo, deixa eu chegar perto dele. Ah tá, pensei que ia sentir frio perto do meu próprio atronato. Assim, é uma puta sacanagem isso. Tá bom. If they love me not, how can my love reach them? Nossa, a Meridian, o problema dela é que ela é muito convencida. Isso que ela é uma daedra, né? Ela não é uma edra. Acho que é ali. Tem um local de descarga que dá pra ver a torre de ouro branco. Era pra ser pra cá, só que sumiu. Quer falar comigo? Você vê que ela vem andando. É, literalmente era um NPC invisível. Você vê que ela dá uma balançadinha. Parece que eu tenho muita escolha, né? Tá. Eu não tenho escolha, você não me dá escolha só, maluca. Caguei. Olha o castelo do Harkon ali. A torre de ouro branco é pra cá. Ah, Serena, sua casa tá ali. Chato. Ui! Tá desalinhado isso aqui. Eu vou amarrar! Eu tava aqui, ó. Desaninhou. Acho que eu devo ficar mexendo, ela desaninhou. Tá, bora lá. Eu acho que eu vou mostrar pra vocês quão apelão é a Rosa de Sangue. É que o problema da Rosa de Sangue, da Rosa de Sanguine, é que você não upa conjuração, tá? Tá, aqui dentro é um lugar apertado, vai precisar de um mago, não precisa de um guerreiro. Então, vamos virar mago aqui. Só subir uma luzinha aqui. Que aqui você consegue uma graninha violenta, tá? Esses negócios aqui tá tudo vazio, mas os corpos que você vai achando. Ah, esse baú.
No Skyrim, acho que no Fallout também acontece isso. Se você sair e voltar, ele muda o local de spot da fechadura, tá? Aí você pode ficar indo e voltando até vir num spot que você quer. É só porque eu não lembro, tá? Então, nós vem aqui. Tornar-se etéreo. Ah, esse aqui não tem trap, tá? Vamos descendo. Aí você vê os corpos profanos, vai pegando. Você consegue uma grana boa aqui, tá? Eu vou tentar, que geralmente dá pra fazer, pegar duas. Duas dessas da espada, da Dawnbreaker. Eu só não lembro se conta pro troféu barra conquista, tá? Você pegar duas Dawnbreaker. Mas que dá pra você pegar, dá. Eu acho que ele conta só a quest, né? Então ele vai contar só uma, mas dá pra você pegar duas vezes a Dawnbreaker. Alteração. Por enquanto fica a pele de pedra. Em destruição. A gente upando. E pode deixar. Meu atrate de gelo leva esse negócio, tá? Nossa, que bagunça que virou esse negócio. Se o atrate de gelo não for o suficiente, a gente apela. A rosa de Sandini tem que ser o último recurso. Não fica na frente desse negócio, tá? Ele machuca. Eu tô de mago, mas vamos pra porrada. Acendeu a luzinha. Já mandou tomate lá dentro. Ó, pra essa quest aqui, eu acho que o atronate de gelo leva todo mundo, tá? É,
Eu não preciso nem ficar apelando muito. Ué, eu não coloquei. Relâmpago como favorito, não? Tá bom. É vantagem de personagem híbrido é isso, né? Você faz uma bagunça. Eu caio na porrada, eu faço tudo. Licença. É, eu tô upando mais rápido conjuração. Cadê? Você vê que eu upei dois níveis já. É. Por causa da Atronate de Gelo, tá? Por causa do Atronate de Gelo e da Espada Vinculada. Espada Vinculada não. Do Arco Vinculado. Porque o Arco Vinculado. Ele é o. E os dois. É naquela, quanto maior o nível da magia, mais você ganha XP. Vamos resumir dessa forma. É mais fácil de explicar sem ser muito batata. É, quanto maior o nível da magia, mais rápido você upa a escola. Então, por exemplo, se eu conseguisse um pergaminho de fogo. Deixa eu comer alguma coisa simples aqui, velho. Uma sopa de repolho. Se eu conseguisse um pergaminho de destruição com magia nível mestre, eu simplesmente eu ia upar muito mais rápido destruição. Esse macete do. Ah! Da tranca é muito bom. É pra cá então. Bosta. O spot é um negocinho de nada. Pronto, era um negocinho de nada pro outro lado. Tá? E se eu não souber esse feitiço, eu só. Vendo. Eu só desmonto. Se eu já souber, eu vendo. Não tem muito a perder, não. O Tronache de Fogo tá ficando mais ultrapassado agora, né? Você entra pra ativar ele. Já upa alteração, deixa eu ir pra trás. Eu sou suporte, galera, vamos lá pra frente, vamos. Vocês não querem ir lá pro combate, não? Meu Atronach tá lutando sozinho. Eu sei que eu falei que eu era o tanque, mas eu não quero tancar, não. Vamos lá pra frente. Era mentira, eu sou suporte. Vai lá, Serena. Brelina, vai? Não? Tá bom, meu Atronach vai levar todo mundo. Ah, vocês resolveram se mexer quando a minha magia acabou? Foi? Tem um aqui em cima, mas você pode ver que meu Atronach basicamente desceu a vida dos dois sozinho.
Ó. Vai ver como é que o Atronach de gelo, ele derrete esses bichos na porrada. Ele é muito tanque, mano. É naquela, enquanto você não tenha o Lorde Dremora, é muito bom o Atronach de gelo. Ele é muito cavalo na porrada. O defeito dele é que ele é muito grande, né? O moveset dele é parecido com o do gigante. Vamos pegando as coisas aqui enquanto isso. É que eu já sabia, tá? Aí você faz isso pra quê? Pra um cofre vazio. Ouro. Beleza. Botas de prata. Eu tenho isso? Não, minhas botas são de aço. Beleza, é do meu set de prata. Que linda. Só porque eu não tô afim de me matar. Como eu tô usando muita magia, tô ficando cansado. Vai pra lá. Novato. Ferro. Corpo profanado. Isso vai vendo, é 40, 75. De pouquinho em pouquinho, você vai vendo. Tanto de ouro que a gente pega aqui. O problema é que eu tô começando a ficar cansado de tanto usar magia. A Brelina podia subir logo de nível, né? Que a Brelina ela usa a Tronate de Gelo também. Mais pra frente. Ela não fica só no de fogo. Bate no Atronach. Ai! Ele quer bater em mim. Sai! Cachorro. Seu cachorro.
Vamos lá. Granate de gelo. É, eu acho que no final da quest eu vou ter que usar. Como é que é o nome dele? A Rosa de Sangue. Pelo menos pro final da quest eu vou precisar usar. Anel de ouro com a esmeralda. Dá um quick save. Que a gente tá começando a chegar nas partes mais complicadinhas da quest. Conferir uma coisa. Cortezinho na gravação para caso eu perca o arquivo. Que nunca se sabe quando que pode, sei lá, piscar alguma coisa. Aqui não tem ninguém. Tem só os corpos profanados. O problema é a última sala ali. Ó, já fala pra. Eu preciso que você vai pra lá. O Veruz entrou. Só da Serana. Só faltou a Serana, mas ok. Shout. Força implacável. Eu não vou pra brincadeira aqui, porque isso aqui vai ser pauleira. Então, vou mostrar o poder disso aqui. Putz, o ideal seria a Serana, velho. Então é, você chega. Thank you.
De volta aqui. Agora a Serena tá junto também. Vamos ver se a gente consegue. Esperar o reload do... Pronto, fechou a porta, beleza? Eles não podem mais fugir. Eu preciso dos três aqui comigo. Isso aqui dá certo. Deixar o fuso rodar, carregar. E... Falo o mais rápido possível. Tem que acabar a luta contra essas bichinhas mais rápido possível. Você escutou cair, você já traz outro. Essa parte da luta é fácil. O difícil é a porcaria do chefe. Bem, o Virus não tá segurando eles ali. Ele é imortal mesmo. Poderia conjurar alguma coisa pra ajudar nós, né? Não tô enxergando nada. Acho que eu derrubei alguém. Vamos fazer bagunça aqui. Pronto, agora é dois imortais lutando. Que a vida da Serena também não desce? Deixa eu chamar outro Drêmora. Uma hora a vida dele tem que acabar. Com tanta gente batendo nele.
E essa nem é a fase mais difícil dele. Essa é a fase mais difícil dele. Ele causa muito dano. Ele não se cura, mas ele causa muito dano. Mas agora ele vai. The Defiler is defeated. Take Dawnbreaker from its pedestal. Já vai. Pó de osso. Agora vamos pegar o loot aqui. Que aqui é a sala onde mais tem ouro, tá? Provavelmente a última parte da luta, a luta anterior eu fiz ela, deixei ela acelerada no vídeo, porque foi 13 minutos desse cara bugado. Porque ele se bugou ali, eu tirei ele dali e ele se bugou ali atrás, mano. É horrível quando eles fazem isso. Não pega Dawnbreaker. Se você pegar Dawnbreaker, você é teleportado pra fora daqui. Não é que você não possa entrar aqui de novo, mas é só pra gente evitar a viagem. Deu certo, ó. Tá vendo que tá marcando ali? O que você faz? Você vem aqui, não mexe no pedestal. A Dawnbreaker aqui. O fuso rodado derrubou ela do pedestal. Aí agora você vem aqui no pedestal e... ativa. Você pega a Dawnbreaker de novo. Você duplicou a Dawnbreaker. Sua quest é um saco, viu, Fê? Because of you. Tá bom, parei. Essa música é bonitinha, procura ela depois. Ficaria com a espada, mas encontre outro para pregar sua religião. Quero que você vai cagar, você é muito chata. Alguém gosta da Meridia, velho? Ela é muito chata, mano. Aí para mostrar que não é só por falar... armas, Dawnbreaker, tenho duas. E é assim que você consegue duas Dawnbreaker. Então, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui.